Cruzeiro 98. Área do Vasco, Martin Silva ali, como Papai Noel, olhou bola pra cima, Martin Silva desviou. É pra mexer com a sua emoção. Ele bateu, Silva observou, ninguém tocou na bola, ela foi parar na malha, no fundo da rede, no fundo da rede do Vasco da Gama. A torcida celeste sorri. Thiago Neves, pra mexer com a sua emoção, Cruzeiro 1, Vasco da Gama, nada draw do Léo. O Thiago Neves bateu a falta meia altura pra área. Ninguém desviou, ninguém encostou. E o goleirão Martin Silva pulou, só que ela já tava lá dentro, hein? E agora? E agora? Enquanto o Martin Silva chora, Thiago Neves vai pra galera e comemora. Feroz, feroz. Como é feroz o camisa 30 do Cruzeirão cabuloso. É Cruzeirão cabuloso. Tá caricatica pra cima do Vasco, Cruzeiro 1-0. Não deu tempo nem de fazer um miojo. O Cruzeiro abriu o placar e agora se defende. Vem eu, você, todos dentro da área pra tirar esse escanteio vascaíno. Com Elton, Elton pode virar com Gilberto. Ele toca mais no meio. O meio campista vascaíno bateu. Passou na frente do Fábio, que perigo. É perigoso o chute de longe, viu? A bola veio ali, quicou um pouco na frente do Fábio, mas o goleirão do Cruzeiro estava, lance, a bola se perdeu, apenas tiro de meta, 1-0 Cruzeiro. E tem gol, o Atlético Paranaense faz 1-0 em cima do Avaí, desperdiçando chances para fazer uma segunda jogada perigosa, tentar o gol. É, o Vasco erra muito. Opa, pênalti. Olha o Sassá, pra mim, pênalti, ele ganhou. Foi pênalti. Ele ganhou do zagueiro vascaíno que marcou, ele deu, o juiz pede pra esperar, vai esperar o quê, ô? Vai esperar o quê, ô? Espera não nada. Tem nada. Foi pênalti. Que marcar pênalti, na minha opinião, expulsão tá na marca. Tá na marca, penal, na bola, na cal. A marca penal é a bola na cal, é pênalti para o Cruzeiro. Sassá põe a bola debaixo do braço, é ele que vem pra bola, Droaldo Léo. É, o lançamento veio do Romero, a bola passou pelo Elber. O Rafael Marques chegou, o Sassá esperto tirou a bola dele e tomou a bica pro meio do peito. Certinho a arbitragem ali do senhor Vinícius Gonçalves Dias. Pênalti, muito pênalti em cima do Sassá Lotelli. Rafael Marques ruim demais, pior do que prender Fimose no zíper. Ali foi um martelo de esquerda, ele deu ali no martelo de esquerda, só que ele não é acostumado, ele ficou até manco ali, mas vai bater o Sassá. O Mussum, Alvinegra, fera, o comandante. Alvinegro não, peraí. O Mussum Celeste vai pra bola, Sassá, olhou, parou, Sassá, bateu. Pra mexer com a sua emoção. Cruzeiro. Tem Sassarrada no ar. A bola na rede está Sassá, o Mussum Celeste. Balança a rede do Vasco pela segunda vez do Raulino de Oliveira agora. Sassá escreve no placar, Cruzeiro 2, Vasco da Gama 0, Adualdo Leal. Cobrou com muita calma, cobrou com muita categoria o camisa 99 do Cruzeirão cabuloso. O Martin Silva caiu pro lado esquerdo, a bola morreu do lado direito. E agora, enquanto o goleiro Martin Silva chora, Sassá vai pra galera e comemora. Feroz, feroz, como é feroz o camisa 99 do Cruzeirão cabuloso. É Cruzeirão, taca, taca, ricatica pra cima do Vasco 2-0. É, eu já tava falando aqui na hora do lance do pênalti que o Cruzeiro tava desperdiçando chances pra criar uma segunda jogada. Desce o Vasco, hein? O Vasco vem perigosamente na área, passa com todo o risco. Tá na cara do gol, bandeira deu, Wagner perdeu o gol, o desvio, jogada ensaiada do Vasco da Gama, essa bola parada. Nossa. Na área do Cruzeiro. Que sufoco, Cadarbrão. Pois é, mas no exato instante que o atacante Wagner tentava cabecear, o árbitro assistente notou que ele estava impedido, pois recebeu a bola à frente da linha dos atacantes. Direito, é o Elber, ele olhou, dominou o grande passe, ele tocou, Elber recebeu, Elber vai cruzar, pode bater pro gol, Martin Silva! Defende!
frente a frente com ele, Elber bateu firme, Silva salvou. Poderia ter tocado o Thiago Neves na área, que passe do Sassá. Tinham três jogadores do Cruzeiro esperando a bola, mas aí o Elber viu o Martin Silva saindo, enfiou o pé. Que defesa fez o goleiro do Vasco, evitando o terceiro do Cruzeiro, escanteio, viu? Vem bola na área, simbora Cruzeiro. Cruzeiro 98. Pega stick, puxa, pode colocar a bola na frente. Colocou a bola na frente pro Brian, vai pintar o gol. Olha o Brian, olha o gol. Não, Brian, não! Brian, não! Era a minha consagração, Cruzeiro Alvo! Que jogada do Cruzeiro! E ele ia ter que fazer um programa de planta-bananeira. Cruzeiro! O Brian teve a chance por uma, por duas vezes. É, Português, esse é o olho do padre que tá secando o Cruzeiro e tá torcendo pro Brian não fazer o gol. Mas vai sair o gol dele, viu? Se safou o Vasco da Gama e agora no contra-ataque falta pro Vasco. Ao direito tem a abertura, Paulinho, Paulo Vitor. O Gilberto foi, chamou a jogada individual, bateu pro gol. Roberto! Lance oportunista do Gilberto, viu que o espaço foi abrindo pra ele pela direita e foi chegando pra dentro, passou ali por um, por dois marcadores do Cruzeiro e chutou com a perna direita. Por sorte ela não resvalou em ninguém e foi muito fraca, acabou saindo para tiro de meta do goleiro Fábio. Mais atrás o Rafael Sobes, ele vem, domina, faz o giro, o Lucas Silva bate a bola, bola com o Robinho, grande corte, Robinho vai pintar golaço, bateu! Nossa. Pra emocionar o torcedor celeste. Cruzeiro! Golaço Pintura! Golaço Pintura em volta redonda, Robinho! Clareou, limpou, sobrou ele, cutucou! Na saída de Martin Silva, a bola entrou! Golaço azul, golaço celeste, Robinho! Que pintura de gol, entrou do Léo! A jogada começou do lado esquerdo, o toque do Rafael Sobes, Lucas Silva tocou pro Robinho, ele dominou, fingiu que ia dar o petardo, num drible só, ele tirou três marcadores do Vasco. Comemora Robinho, e agora, enquanto o goleiro Martin Silva chora, Robinho vai pra galera e comemora. Feroz Portuga, como é feroz o camisa 19 do Cruzeirão, cabuloso, Cruzeirão, tá caricatica pra cima do Vasco, simbora Cruzeiro. Exatamente, meu querido, agora. Schwarzenegger, o que diria Arnold Schwarzenegger? I'll be back. Ah, Robertão, isso sabe tudo. Olha o Thales, dominou no peito, Thales bateu, Fábio, gol do Cruzeiro, que era gol do Vasco, Fábio salvou, Robertão. O Thales recebeu a bola ali de peito, fez o giro em cima do zagueiro Murilo, partiu pra cima do goleiro Fábio com a perna direita, mas o Fábio fechou a porta, como diz o Padre, com um abafo, o Fábio é muito bom. Arrojado Fábio no carpete, na frente do Thales, cresceu Fábio. Fábio não deixou que o Vasco fizesse o seu gol de honra aqui em volta redonda. Cruzeiro tem 1, 2, 3. 98!